Oi, gente, eu estou na Praça Miguel Gajardoni e aqui está acontecendo nesta noite de domingo a primeira feira gastronômica. E tudo que será arrecadado aqui vai ser revertido a todas as ações da Alpas aqui em Pontes e Lacerda. Nós vamos falar agora com a Samara. Samara, que está à frente de todas essas ações, e são muitas aqui em Pontes e Lacerda. Vocês não param de trabalhar em prol desses animais aqui em Pontes e Lacerda. Então, todo o dinheiro que será arrecadado aqui será de muita importância, né, para vocês. Sim, sim, com certeza, porque o nosso trabalho não para, né? O nosso trabalho é diariamente, de segunda a segunda, né? Porque maus tratos não tem dia e nem hora, né? Então, assim, a gente recebe um chamado, a gente vai lá, no possível que a gente pode fazer, a gente faz. Então, foi uma maneira, uma forma que a gente encontrou de custear os tratamentos que a gente já vem tendo, né? Que, como eu disse, né, o nosso valor no momento é de 40 mil reais. Então, assim, foi uma forma que a gente achou para tentar arrecadar uma ajuda financeira para a gente conseguir, pelo menos, ir pagando em prestações, né, em parcelas, esse valor no momento. Então, essa feirinha. Agora, o que a gente observa aqui é que as pessoas realmente aceitaram esse convite, vieram, uns com os animais, outros vieram apreciar todas as delícias que estão sendo oferecidas aqui. E os apoiadores também aceitaram esse convite, né, Samara? Sim, com certeza, né? Assim, tivemos muitos apoiadores, graças a Deus, assim, é elogiável mesmo, eles apoiaram a nossa causa. E a gente espera que continue assim, né? Tanto que a população abrace a causa, que as pessoas de fora também, os empresários, percebam que isso é um trabalho digno, né? É um trabalho de resgatar vidas, né? Então, assim, e é um trabalho que a gente faz como... é voluntário mesmo, a gente não recebe nada em troca, só amor e carinho dessas vidas que a gente resgata. Então, assim, agradeço muito os apoiadores que estiveram, alguns não estão presentes, mas os produtos deles estão presentes aqui. Então, assim, a gente agradece de coração a cada um deles, os voluntários que trabalharam em prol para que isso pudesse acontecer também. E as pessoas que não vieram e que querem colaborar, pode continuar colaborando, porque como você disse, né, todo dia existe uma conta por conta dessa ajuda a esses animais. Sim, com certeza, empresários, outras pessoas que já ajudam a gente, né, que abracem realmente essa causa, que continuem nos ajudando, né, e que outras pessoas conheçam mais o nosso trabalho e possam ajudar diariamente, porque nossa luta é árdua e não vai parar, infelizmente, não tão cedo, né, então a gente precisa de ajuda da população, das outras pessoas. Então, gente, olha, a feirinha está acontecendo e muita gente aproveitando as delícias. Um desses pontos aqui, olha, é justamente o petisquinho para os animais. E este foi sensação dessa feirinha. Praticamente acabou, mas assim tem doces, salgados e muita gente aproveitando, e principalmente para colaborar com a Alpas aqui de Pontes e Lacerda.